Aqui tem um barquinho de tambor que foi feito com a ferragem no suporte dos canos do PVC para que ele possa ficar bem firme e domingo, se Deus quiser, né? Vamos experimentar ele. Ver se ele vai flutuar bem. Eu acredito que sim. Vamos na barragem. Vou fazer um teste nele. Isso vai ser um negócio que eu nunca fiz antes. E espero que ele dê pra gente brincar lá na água. A barragem é um pouco funda, mas eu acredito que ela ficou bem feita. Isso é mais um vídeo que eu estou postando e eu quero que eles possam curtir, que vai ser legal. Então, até domingo. Domingo estaremos lá experimentando ele.